Essa Jéssica é uma figura. Bom dia para você, sexta-feira! Bom dia. Muito bem, tá aqui o César. Tá bom. Bom dia, tudo obrigado certo? Obrigado mais uma vez. Que é isso? Ladrinqueteria ao vivo aqui no programa é nosso. Cadê minha notificação aqui, Jéssica Maria? Aí, ó, nem apareceu aqui minha notificação ainda, é brincadeira, mas tudo certo. Hoje nós estamos com uma convidada aqui, a Aline. Bom dia, Aline, tudo certo? Que a... Não é a nossa Aline. Não é a nossa Aline, é a Aline do César. Oxe. Gostou? Não, não dá problema isso aí, Aline. Ah, dá, César, dá problema. É... Qual é a tua esposa? Muriel. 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 Olha aí, cara. Tá assistindo ela? Assiste. É, espero que esteja, né? É, acho bom mesmo. Ó, a pedido, a Jana aí que incomodou, encheu a paciência para fazer os drinks não alcoólicos, ela foi numa... tem que fazer uma pauta, mas depois ela vai experimentar os drinks. Daqui a pouco a Jana deve aparecer por aqui. E hoje os drinks são não alcoólicos, tá? Porque daí o pessoal fica falando que nós... ficamos incentivando a bebedeira e não sei o que, não sei o que. Eu tô até com uma... Olha aqui, ó. Essa aqui é o estúdio... O estúdio 2, né, Jéssica? Tá cheia de graça, Jéssica, hoje. Cheia de graça. Ó, a Dani Bevilacqua já mandou aqui, ó. Bom dia. Eu não fui aí hoje. Ah, tá, né, Dani? A gente percebeu, né? A gente espera. Dá tempo, Dani. Corre. Se bem que tá chovendo uma barbaridade. Marcelo Rocha também está nos assistindo já. Ah, falando em chuva, né? Ontem, cara, que chuvarada ontem à noite, hein? Eu ontem, era 2 da manhã, tive que segurar os cachorros, porque de tanto medo de trovão. De trovão, essa é boa. Eu, 2 horas da manhã, eu tava segurando o travesseiro. É que eles não me deixaram dormir, então eu tive que... Não, os meus estavam no canil. Ô César, ó, aprende e faz pra mim, Márcio, mas com álcool. A Dani é uma figura. Hoje nós vamos fazer drinks não alcoólicos. Tô vendo aqui que... que você trouxe aí? Que drink você vai preparar hoje pra nós? Bom, eu trouxe uma releitura do Sex on the Beach. Sex on the Beach, clássico. Que clássico. Nós fizemos no anterior. No anterior. Uma releitura do Mojito. Do Mojito. Releitura é boa, hein? É, pra não falar pra que não a gente modificou. Isso, releitura é chique. Tem que fazer, parecer que é um... Aliás, você gostou do estúdio, sim, cara? Gostei bastante. A primeira vez aqui, né? Porque a gente gravava sim, no claro. Outro, né? Foi bem legal. Diferente, né? Diferente, Ficou ruim pra trabalhar só. Não, não dá sem jeito. Mas, ó, como você vai vir toda sexta, última sexta do mês, a gente vai ajustando aqui de acordo com a necessidade. Mas qualquer coisa a gente pode marcar um dia que eu trago um bar meu. Boa! Nossa, tá aí, ó. Fechou. E aí, o Sex on the Beach, releitura do Mojito. Um Smurf de Cranberry. Smurf de cranberry, já gostei. Isso. Adoro. Jéssica, eu também, tanto minha barriga também adora. E uma caipirinha de morango não alcoólico. Caipirinha de morango não alcoólico. Muito boa para festas infantis, 15 boa. Anos. Inclusive o César atende festas infantis também, tá? Então, Ladrinqueteria tem nas redes sociais, Instagram. Facebook, WhatsApp, né? Depois a gente deixa mais uma vez eles nos comentários. Vamos começar fazendo o que então? Escolha. Sex on the Beach? Releitura de Sex on the Beach. Ó. Ele é um drink montado, então ele vai direto na taça. Certo. Vai pegar bem aí, Jéssica? Eu acho que vai ficar meio escondido. Vamos pôr pra cá esse... Que é isso aqui? Storm Pour. Como é que é? Repete. Storm Pour. Storm Pour. Ó, com música de fundo hoje, hein, Jéssica? Tá, então vamos lá. Vai falando aí o que nós estamos fazendo. Então vai uma taça de gelo, completa meia taça. Aí. Isso aqui, Jéssica, eu vou falar pra você o que que é. É um Delepiane acompanha tus tragos. Granadina. É isso? Isso, é uma granadina. É um granadina. Xarope de Roma. De groselha? Roma. Eu ia falar de groselha já, né? Então. Mas deve ser um corantinho, né? Não, é o xarope mesmo. É o xarope de romã. Mas é romã.
E quem não tiver romã, dá pra fazer com groselha? Então, agora que eu ia falar, o brasileiro já adaptou a receita com groselha. Aí, ó, viu? Muito como, bem. Como, por exemplo, na receita original, é suco de laranja e cranberry. Só que daí o brasileiro, como não tem entendi. O suco de laranja, ou entendi. O suco de cranberry, ele começou a usar pêssego. E cor de pêssego, né? Legal, cara. Tá, então aqui... Suco de laranja. Suco de laranja. É uma taça normal, né? Isso. Essa aí, uma taça que qualquer hoje um tem em casa. Umas taças mais... Mais comuns. Isso. Então, agora eu vou até colocar... tenho essa taça em casa. Agora eu vou colocar o suco de pêssego. Suco de pêssego. Tem que tomar cuidado que o suco de pêssego, ele sobressai sobre o resto dos sabores, né? Ah, eu vi que você colocou, é uma proporção de praticamente 3 para 1. Isso. Assim, o suco de laranja, ele é um pouco menos marcante o sabor. Então, assim, tem muita gente que até não gosta do pêssego, o suco mesmo. É, esse suco de pêssego aqui, ó, de caixinha, vamos fazer uma propaganda aqui para Del Valle, que é bom. É, e o de laranja? Você usa... O laranja eu peguei e eu fiz ele puro. Fez o da laranja natural mesmo, que dá um sabor diferente. É, né? Eu coo ele, não deixo sem... E eu acho que ele fica um pouco mais cítrico. Bacana. Esses comprados eu acho ele com gosto de laranja podre. Podre. Então, concordo com você. Pronto? Não, agora não, vem, né? Vem a graça. Ah. Lembra que você me perguntou por que que tinha essa isso parte isso eu lembro. Então é pra isso. Você vai encostar aqui. Né? Ah, agora vai o da romã, o granadina de romã. Que é um xarope de... Ah, olha aí, cara. Então ele não mistura. Ó, ele vai descer. Não. Não. Ah, eu não tenho essa colher cheia de... Lembra que eu comentei a última vez? Isso. Tiro ela e jogo nas costas. Ah, olha aí, ó. Então ela vai evitar que bata o que xarope misture, com... Né? Que misture. Interessante. Esse granadina aqui você. É, não é groselha. É granadina, é um xarope de romã. Qual o valor disso? Bom, aqui no Brasil tá em torno de 40, 50 reais uma garrafa. Mas rende bastante, né? É, um pouco, né? Então. Olha aí, ó. Muito simples, olha que lindo que ficou. Então, ele é um, como é um drink montado, você vai tomar ele por fases, porque ele não mistura. Então, você vai colocar o canudo na parte de baixo e subindo. Tem muita gente que mistura e fica aquela coisa, aquele drink feio, assim, você olha aí. Ó, eu vou levar aqui mais pertinho, pra vocês verem. Aí. Olha que lindo que ficou. Então, é gelo. Enche a taça de gelo. É. O que você quer que eu faça? Não, depois eu vou mais pra frente. Ah, achei que você queria que eu experimentasse já. Também. Eu vou experimentar. Gente, delicioso. Delicioso. Então é gelo, suco de laranja, praticamente enche a taça. O suco de pêssego pra dar um sabor. E a granadina, que é um xarope de romã ou a groselha. Numa proporção que ele... É mais pra dar um toque. É, na verdade assim, ela vai deixar bem mais doce o drink. E por os sucos já serem doces, então se você colocar muito, ele vai acentuar o sabor. Ó, deixa eu dar um recado aqui, enquanto César, nós já vamos fazer o próximo drink. Neste sábado amanhã, portanto, dia 1º de junho, e no outro sábado, dia 8, os meninos da Ordem Demolei, inclusive eles vieram aqui no programa É Nosso, né, falar sobre essa campanha Barriga Cheia, Sorriso no Rosto, tá? Então, quem vier ao supermercado de Toledo, amanhã e no próximo sábado, dia 8, os meninos da Ordem Demolei estarão recebendo os donativos para essa campanha Barriga Cheia, Sorriso no Rosto, que vai atender as famílias carentes aqui de Toledo, tá? Quem puder ajudar, certamente estará contribuindo para uma causa muito justa e perfeita da Ordem dos Meninos aí do Demolei. Legal, seu César, e aí? Vamos fazer do sorvete antes que ele derreta, né? Vamos lá, então. É o Muff? Smutch. Smuff. Smuff. Abrasileirando. Viu? É um drink de sorvete. Eu vou sentar aqui, ó, que eu gostei dessa poltroninha aqui. Ó, tá. Aqui vai a coqueteleira. Isso. Não trouxe minha coqueteleira de novo hoje. Ah,
Também nem tem sorvete pra fazer dois, né? Não. Ó, sorvete com o quê? Duas bolinhas de sorvete? Uma bolinha, chega. É... uma bolinha de sorvete. É sobre... Luiz Bazei tá nos assistindo, abração pro Bazei. Um pano tem dentro da caixa. Um pano. Pode jogar, gente, não tem problema. Tudo certo. Aliás, ó, pro mês que vem o César vai trazer o bar dele. Bar dele. É, o bar dele. Já tá, tá combinado já. Combinado. Combinado. Tá. É a mesma combinação. É que você olha, tinha saído. Isso aqui, ó. Nossa. Ó. Será coisa. Bendito seja o inventor do leite condensado. Não sei a história, mas tem que tirar e o. E tomara que os bartenders não vejam usando isso. Porque não existe nenhum coquetel na coquetelaria internacional que usa leite condensado. Que usa leite condensado, cara. É uma briga, porque leite condensado, teoricamente, é invenção brasileira, né? É. Tá, ó, você colocou no olho aqui. Isso, umas duas colheres. Duas colheres. De sopa, assim. De não. Leite condensado. Isso. Agora vai o suco de cranberry. Suco de cranberry. Olha aí, no olho também. Esse suco de cranberry... Esse é o suco da Jux, ele é importado, Jux, J-U-X-X. Deve ter cara de ser caro. R$12 uma garrafa. Ah, não, não. Gelo. E eu aprendi, a gente bate até ele suar o copo. Uhum. Aquela tapinha, batidinha a mais. É, viu, já tô aprendendo. Aí. Olha. Aí suou o copo. Esse vai ficar um drink um pouquinho rosado, assim, ó. Por causa do suco de cranberry. Isso. Então é sorvete do que você colocou? De flocos? Isso. Porque eu gosto da textura do sorvete de flocos. Aqueles pedacinhos de chocolate. Que lindo esse. Maravilhoso. É o suco pras meninas esse. Vamos lá. Rosa pink. Ajustando o canudo ao tamanho da taça, né? Ah, importante, ó. Tem, tudo não fica tem um segredinho, aquela, ó. Aquela coisa pendurada, olha feia. Aí, ó. Eu vou levantar aqui agora pra levar o suco até vocês. Olha só. Um pouquinho mais pra baixo. Esse aqui, então, é smurf? Isso. Olha eu inventando. De cranberry. Chantilly em cima e uma cerejinha. Ah, você já tá de brincadeira, né? Também combina colocar um pouquinho de granadina, até pra dar uma cor. Ah, entendi. Mas como nós já usamos granadina em outro, fica... Olha aqui, ó. E olha o que eu gosto, a Jéssica lembrou bem, as cores, né? Ele fica atraente aos olhos, dá vontade realmente de tomar. Ô, Jéssica, me alcança os outros papéis aí, que eu tenho um monte de recadinho aqui. Se você quiser diminuir um pouco a nossa... música, nosso som aqui do estúdio. Ó, domingo, dia 2, tem Efeito Fag. O Efeito Fag vai ser aqui no Parque Ecológico de Vampã em Barte, o Lago Municipal de Toledo. É a primeira edição desse Efeito Fag, tá? Cultura, educação e cidadania. Nós teremos lá oficinas de robótica, agronegócio, vai ter aferição de pressão, teste de glicose, orientações sobre questão de saúde, orientação na parte financeira, apresentações culturais, o projeto Brinca Toledo da Prefeitura, concurso de fotografia com o celular, tá? Contação de histórias, pintura facial, muitas brincadeiras, orientação jurídica também com os acadêmicos da FAG. Das 3 da tarde até as 10 da noite é o Efeito FAG neste domingão, tá certo? Ó, tá caindo tudo aqui também. E aí, César? Vamos pro próximo. Vamos lá. Caipirinha de morango. Caipirinha. Ou... não, vamos... morrito. Morrito vamos deixar por último, né? Tá, né? Vamos para caipirinha de morango. Essa, como eu vou colocar tanto faz, ou água com gás, soda. Vai depender muito do seu gosto. Por exemplo, se você gosta de uma caipira não tão doce, eu aconselho colocar a água com gás. Se você já gosta de algo mais doce, aí soda. Usa soda. Uhum. Essa, tanto faz o processo. Na verdade, mesmo. Assim, o que vai mudar é que eu vou diminuir o açúcar também. Entendi. Por exemplo, água com gás, mais um pouco de açúcar. Com a soda, menos açúcar. Menos açúcar. Aqui você vai usar a soda. Dependente. Pode ser, vamos de soda. Vamos de soda. Vamos de soda, já tá aqui. Aí o morango inteiro.
Aí bem mais bonito, né? Aquele morango mais picado, bonito. Solta aquela água. E o morango caldo. Sequinho, né, César? Você lava ele antes, você... Descorto e deixa ele... Limpa ele, né? Que a gente tá vendo aqui que são morangos bem bonitos, né? Vamos. Você compra de alguém morango ou você compra no mercado? Né? Na verdade, assim, o problema hoje é que a sazonalidade do morango até inviabiliza você trabalhar com ele, né? É. Porque tem dias que você vai no mercado, a bandeja já tá 1,99, tem dias que tá 10. É. Então, assim, pra você conseguir manter pra eventos, por exemplo, você manter um valor, agora começa a parte boa. Ah, você moe o morango. Isso, tem que, na verdade, soltar o sabor dele, soltar o mas sabor. Sem... Você macera ele, isso. Né? Mas, na verdade, assim, ó, como você pode ver, eu não tô destruindo o morango, eu tô deixando os pedaços, até porque o canudo que eu uso, depois eu vou colocar, ele tem uma pazinha embaixo, então você pode comer o morango. Olha aqui, ó, vou pegar aqui, ó, ó, então, ó, o César macerou o morango, ele soltou aquela aguinha, né, o líquido do morango... Mas ele deixou alguns pedaços. Pedi pra Jéssica ali baixar o som, hein, Jéssica? Isso. Ó, o Cláudio Manfroy, com toda essa chuva o negócio é se adiantar. É isso aí mesmo, Cláudio. Certinho. Aliás, vai chover mais em Toledo e região. Aliás, previsão de chuva para todo o estado do Paraná. Gelo. Então, o porquê que esse daqui não pode ir na coqueteleira? Por causa da água, do gás. Gás. Ah, isso eu já aprendi também, eu tô ficando bom. Então... Se fosse água com gás, também não ia também na coqueteleira, né? Não pode. Deixa baixar um... Ah, você vai completar isso. Com a soda ou a água. Isso. Você colocou morango, açúcar, macerou... Gelo e a... Só? Só. É a mesma coisa com a caipira. É verdade. Se você colocar muita coisa, ele vai ficar, vai perder o sentido. Aí você deu uma... Esse aqui, esse canudo, ele é tipo uma colherzinha, né? Isso. Aqui, ó. Ó. Esse aqui, ó, é aquele canudo... Esse aqui é o canudo com a pá, que o César falou. Deu aí, Jéssica? Ah, é. A Aline tinha me ensinado isso. Aí, ó. Então, esse é o canudo com a pá... E esse aqui é o canudo... Segura aí, Jéssica. Esse aqui é o canudo, ó. Vai pra baixo. Vai pro lado. É o canudo tradicional. Não tá? Tão tradicional. É, né? Esse aqui, ó, ele é flexível, ó. Dá pra você fazer aquele nozinho, faz aquelas voltinhas meio... É o César que é bom fazer essas voltinhas. Eu não sou muito bom, não. Mas o César é top pra fazer essas voltinhas dele aqui. Eu vou devolver o canudo ao seu formato original. Pronto. Tá aí. E aqui o canudinho com a pá. Tá pronto já o nosso já? Drink? Legal. Aí, ó. Eu peço desculpa pra vocês, eu tô meio gripado essa semana. Mas tá aí, ó. Olha que beleza. É uma caipirinha sem álcool, tá? Olha, Jéssica. Tá se especializando. Antes da gente falar do próximo drink, ó, recebi o convite aqui do pessoal do Rotary, a família Rotária de Toledo. No dia 22 de junho nós teremos a posse dos novos presidentes, tá? O Rotary Clube de Toledo vai ser o Oscar Francisco da Silva, o antigo Major Oscar, né, ex-comandante da Polícia Militar. No Aliança, a Cíntia Mubayer. No Integração, José Maria Schmidt. No Centenário, meu companheiro Flávio de Souza Furlan. No Toledo Lago, o jornalista Jair Scarpato. E no Pioneiro, o Diego Luiz Pasquale. O Rotaract Club, o Fernando Schneider. O Interact, o Guilherme Paulucci Jareta. E no Rota Kids, é o XXX. Olha aí, ó. Veio o XXX, cara. Não tem o nome aqui de quem vai assumir o Rota Kids Toledo Integração. Mas a posse vai ser no dia 22 de junho, a partir das 7h30 da noite, no Recanto Verde, aqui no Jardim Planalto, em Toledo. Abraço pro João Brito, corretor, tá nos assistindo. E aí... Vamos para o Morrito? O Morrito. Antes de você falar do Morrito, deixa eu só dar dois recadinhos aqui, rapidinhos. Aliás, dois recadinhos, ó.
No domingo também nós teremos a distribuição de roupas do Albergue Noturno Allan Kardec, que é mantido pelo Grupo Espírita Fraternidade. Essa doação será às 9 da manhã na sede do albergue, que fica na rua Uruguai, 577, no Jardim Gisela, aqui em Toledo. Haverá uma distribuição de senhas até às 10 da manhã, tá? O início da distribuição das roupas é às 9, mas as senhas serão distribuídas até às 10 da manhã. Cada pessoa poderá levar até 10 peças de roupa para uso pessoal e mais 10 peças para cada filho abaixo de 14 anos, mas tem que comprovar a existência, tá? Ou seja, tem que levar uma identidade, alguma coisa assim, certo? No sábado, amanhã, meu Deus do céu, já estou até com os cartões, nós vamos lá no Café Colonial Delicioso da Ação Social São Vicente de Paulo. A arrecadação, o valor arrecadado é usado na manutenção das atividades da Ação Social. Hoje são 300 crianças e adolescentes atendidos aí pelos vários programas da Ação Social. O Café Colonial amanhã começa às 5h30 da tarde, lá na 7 de setembro, bem no centro de Toledo, em frente ali à panificadora e confeitaria São Vicente de Paulo, onde você pode adquirir o seu convite, tá? É R$35 o adulto. Se você quiser mais informações, você liga 2103-2900, tá? Vamos fazer um mojito? Vamos lá. Vamos fazer um mojito. Esse aqui é um copo diferente, né? Esse é o copo Cox. É um copo de bartender, né? Aí, ó. De coquetelaria, ele é um mais resistente, um pouco mais duro. Mas isso tem pra vender em qualquer lugar. Hoje mas se não tiver, César, a gente sempre fala isso, né? Ah, eu não tenho a colher. Você já ensinou um macetinho ali pra, né? Que é uma colher espiralada. Ah, eu não tenho o copo, mas... Qualquer copo, né? Até o de requeijão serve. Eu ia falar demais de tomate? É, também, né? Acho que nem vende, mas... Tem ainda? Tem. Rapaz, faz tempo que eu não compro extrato de tomate em copo, hein? Tá na hora de comprar, então. E aí? O famoso cristal Sica. Cristal Sica, é verdade. Vai pôr limão. Isso. Que é o mojito, né? Aquele limão que o César me ensinou os macetinhos pra cortar, pra você fugir do miolinho ali, que amarga, né, o limão. É a parte da semente. Esse é o limão Tahiti normal. Normal. Né? Açúcar. Também gosto de fazer assim, com aquele limão cravo, limão rosa. Também fica bom, né? Isso aí você vai macerar. Aí você dá uma macerada. Cuidado sempre pra não machucar muito a casca do limão. Então, pegar sempre o miolo. Porque senão ele vai ficar com muito gosto do ácido cítrico do limão. Então, ele pega bastante o sabor, assim. Então, eu não gosto muito, mas... Muito bem. Eu coloco duas pedras de gelo. Pego o... Lembra? Esse aí é o manjericão. Não. Como é que é o nome disso aqui, Jéssica? Hortelã. E o que a gente faz com ele, né? Dá uma macerada aí, ó, viu? E coloca no copo. O manjericão é o outro, né? Isso. É o outro. A gente usou manjericão também. Então, agora eu vou completar com água. Água verde. Com gás. Isso. Você tirou o rótulo hoje, né? Você não quer fazer propaganda pra esferrier, né? Meu patrocínio. Aí você completou. Isso. Agora a gente pode dar até uma enfeitadinha no copo, deixar um pouquinho mais legal. Então, olha aí, ó. Você corta ele assim e coloca. Olha aí, ó. Aí você põe uma hortelãzinha do lado. Isso. E vem com uma colher de pá e coloca ela no fundo e vai mexendo devagar. Pra ela começar a subir pra subir o açúcar. Como é o nome dessa bebida? Mojito não alcoólico. É o mojito não alcoólico. Olha que lindo esse aí, ó. Lindo, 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 lindo. Então, só recapitulando, ó. Você pega limão Tahiti. Aqui você colocou quanto, César? Umas quatro? Um limão. Um limão inteiro. Isso, um limão grande. Limão, açúcar...
Macera ele, põe o gelo. Gelo, o hortelã. Água. Ah, é o hortelã. Água com gás. Isso. E vai misturando devagarinho. Bom. Fantástico. Vamos colocar aqui na frente. Olha que variedade. Eu vou pôr ele aqui, ó. Vou pôr o que eu gosto muito do... Porque eu uso o sorvete de flocos, é que ele fica como se fosse parecendo as sementes de um morango, né? Ah, olha aí, ó. O nosso único problema é que o smurf, ele separa muito rápido. Então se você olhar ele já tá em Tem que fase. Tomar logo. Sim. Não pode enrolar. É esse não. Se esse de morango com os morangos estiver tão gostoso quanto tá ali, gente do céu. Aliás, vamos experimentar, né? Então, vamos recapitular. Eu vou tomando um tipo por vez aqui. Só pra... É que a gente precisa recapitular os nossos drinks. Esse aqui é o... Sex on the Beach. Ah, Sex on the Beach. Fantástico. Esse aqui é o Smurf. Isso. Então, agora sim. Vamos recapitular cada drink. Uhum. Dá uma mexidinha. Quer usar essa com a pá? Vamos usar a fazinha aqui, ó. Olha aí. Vamos recapitular então como é que fizemos o Sex on the Beach. Suco de laranja... Gelo, suco de pêssego e... Granadina, que é esse aqui, ó, que é o xarope de romã, tá? Se não tiver xarope de romã, dá pra usar a groselha também. Só não esquece que tem que fazer aquela bagaceira ali com a colher. Assim, o único problema da groselha é que ela separa muito mais rápido. Então, assim, ela não é tão consistente como a granadina. Então, você pode ver que a hora que ela cai no copo, ela já vai abrindo o... Cordela, não vai dar a mesma... Vai dar esse efeito aqui, né? Que ele fica um degradê. Isso. É isso, né? E aqui o nosso smurf, que foi sorvete de flocos. Sorvete de flocos, leite condensado, suco de cranberry e gelo. E bate na coqueteleira. E esse aqui, gente, espetacular. Jéssica, espetacular. Ai, não dá. Aí, agora eu vou ter que fazer o sacrifício... Ai. De tomar a caipira não alcoólica de morango. Olha, ó, sente aí, ó. Olha o pedacinho de morango aqui, ó. Hã? Olha aqui, que beleza isso. Eu vou tomar. Vou fazer isso. Você é obrigado. Ele dá a soda, ele dá um contraste com isso, né? Porque o morango, ele é bem cítrico, na ele verdade. Ele intensifica esse sabor, né? Então, aqui a caipirinha não alcoólica de morango, quatro morangos. É, quatro ou cinco. Normal, morangos. Né? Uhum. Você macerou ele com um pouco de açúcar. Isso. Na verdade, o açúcar vai mais para você conseguir segurar ele. Para dar aquele... Senão, a aderência, você começa, né? A macerar, ele começa a correr dentro do copo. Se usar água com gás, põe um pouquinho mais de açúcar. Isso. Se usar soda limonada, vai um pouquinho menos de açúcar. E soda limonada e... Pronto, só. E esse é aquele drink para quem gosta. Muito bom, viu, Jéssica? Aí, se você quiser, você pode fazer o seguinte, ó. Você pode pegar a pazinha assim, ó. Que tristeza isso. E comer um morango a essa hora da manhã, eu acho fantástico. Ah, falando em essa hora da manhã, mandar um grande abraço, um beijo lá para as meninas do Sesc Senac, a Paula e a Margarete, principalmente, que organizaram aí. Nós tivemos na unidade do Sesc aqui em Toledo para o lançamento do 6º Prêmio Fê Comércio de Jornalismo. Então nós tivemos lá, fomos muito bem recebidos, café da manhã fantástico lá na unidade do Sesc. Um beijo, muito obrigado aí às meninas do Sesc, a Margarete e a Paula. E hoje nós descobrimos a idade da Paula, isso é né? Verdade. Não vamos falar. Não podemos falar. Pelo amor de Deus. Mas e é o segredo aí, pra fechar o nosso mojito não alcoólico. Eu mostrei esse aqui? Mostrei, você tirou foto. O mojito não alcoólico, que aqui foi limão, açúcar, gelo. Você macerou o limão com açúcar. Açúcar, coloca o gelo. O gelo. Aí a água com gás. Isso, hortelã. Hortelã e fechou a conta e passou a régua. E vamos tomar.
Ah, esse aqui eu preferi com o... Com o rum? Com o rum, né? Muito melhor, né? Com o rum. Digamos que eu também prefiro. Você concorda comigo, né? Mas... Mas... Qual o seu melhor? Qual você achou melhor? O melhor... Olha, o que eu mais gostei foi esse aqui, o Sex on the Beach, o não alcoólico. Esse aqui realmente top. Eu gostei disso aqui porque você consegue perceber bem os três sabores, né? Que eles se equilibram. Muito legal. Eu tô ficando especialista em drinks, cara. Você viu que ali o suco ficou bem escurido, você tá bem clarinho? É. É por causa do gelo. Já o gelo tá derretendo e... Ele vai... Por exemplo, quando se usa a vodka vai colocado primeiro. Sim. Mas mesmo assim ela sobe. Então a hora que no final ele vai ficar bem transparente na parte de cima. Então ele vai fazer bem o degradê do branco, né, transparente, até o vermelho intenso, que é da granadina. Entendeu? Entendi. Eu tô ficando especialista em drinks, pelo menos em tomar, né? É. Pelo menos em tomar. Fazer. Ó, quero deixar aqui mais uma vez o contato do César no WhatsApp, 99992-3882, depois a Jéssica. Chama lá! A Jéssica hoje tá doidinha pra tomar, né, Jéssica? Tudo sem álcool hoje. Aí, ó, tá vendo? A gente também tem drinks sem álcool, né, Zé? Porque às vezes as pessoas... Porque tem gente que não bebe, né? É, na verdade, assim... Bebida alcoólica, né? É, o que acontece muito em eventos é as mulheres grávidas. Ah, vale a pena relembrar, né? O motorista da rodada. Motorista da rodada, tá certo. Márcio virou já quintas bebidas. O Jacan... É o Jacan... Quem que mandou essa? Gleuber Mastro. O Gleuber que teve aqui da outra vez. É que o meu telefone acabou a bateria, cara. Vou até guardar aqui porque acabou a bateria. Ô César, show de bola. É... Mês que vem o que nós vamos fazer? Então, mês que vem vai ser um especial. Ah. Só com drinks à base de pimenta. Drinks à base de pimenta. Mais exótica, boa. É mês dos namorados. Se bem que a gente vai fazer o programa. Eu acho que deveria ter feito esse. Pois é. Mas é ou que. A gente fazer no final do mês, a gente faz. Na semana dos dias dos namorados. Boa, Jéssica! A gente podia fazer no dia dos namorados. Quarta-feira. Quarta-feira, como é que tá a tua agenda? Livre. Livre. Uau. Então é o seguinte, ó. Mês que vem, em junho, nós vamos fazer o La Trinqueteria especial Dia dos Namorados. Inclusive, os namorados de plantão estão convidados a virem aqui experimentar os drinks exóticos à base de pimenta. Olha aí quem chegou. Venham aqui. Vem aqui, Denils Metrini. Vem, entra. Não, esse aqui não é. Vem cá, Janaí. Vem aqui. Ô, Graciela Alves. O pessoal tá invadindo nosso estúdio. Vem cá, Denilson Venturini. Meu querido. Grande abraço. Passa aqui. Senta aqui, ó. Senta aqui. Jana, vem aqui. Você que foi a responsável. Esse é o César do La Trinqueteria. Vem cá, Jana. Aparece aqui, ô, Jéssica. Não. Vê lá. A Jana aí, essa super mega figura aqui, ó. Olha o tamanho, né? É, a Janaí não tem altura, ela tem medida de referência, né? Aonde você tá? Perto daquela da menina ali, ó, né? Ó, isso é bullying, tá? É bullying, né? Uhum. Aí é o seguinte, a Jana, foi o pedido dela, porque ela é mãe, né? Tá amamentando ainda. Verdade. Aí ela falou, ah, pô, podia fazer uns drinks não alcoólicos, né? Aí por isso. Dá pra fazer, que drink você quer? Escolhe um aí que você quer. Olha só, ó, vou falar pra vocês, porque eu tô ficando especialista. Esse aqui é um Sex on the Beach, releitura. Foi bem, César. Esse aqui é uma releitura do Mojito. Aquele ali é uma caipirinha de morango sem álcool. E aqui um Smurf. Isso. Oh. Só que Smurf não vai dar pra fazer porque não tem mais sorvete. Eu vou deixar as damas. Nossa, você tá bem, Denilson. Como é que foi a viagem lá pro... Pra onde você foi mesmo? Fortaleza. O Denilson é o seguinte, vou fazer um merchan aqui. Trabalho no consórcio Araucária, tá? É, sempre tá nos assistindo. Eu falei pra ele, vai lá uma hora lá. E a Jana, a nossa parte... Graciela, o que você tá fazendo aí, Graciela? Tô pensando qual que eu vou provar. Eu acho que deveriam provar todos. Todos. Eu ia sugerir exatamente isso. Mas dá pra você fazer um aí pra gente fechar o programa? Faz mais um aí, então. Qual que você quer, Jana? Que ele faça ou que... É, que ele faça. Ai, eu sou apaixonada por caipirinha. Olha. De morango? Muito.
Caipirinha de morango. Tem morango ainda? Tem. Só deixa eu pegar. Cadê a Aline? Aline? Aline, por favor. Aline. Já vou mandar um pote. Com um pote, boa. De repente o pote volta cheio. Ô César, você quer fazer uma pergunta pro César de drinks? Faz aí. Você quer? Você gosta de tomar, né? Você gosta, né? Não, você não, Jéssica. Não, eu tô falando aqui. Ah. Mas sem álcool isso? Ah, não, com álcool. O Jornal do Oeste colocou aqui, comentou. Ah, Jana, Jana. Aline aqui. A Aline tá comentando aqui na live. A Aline. Aline é o seguinte, ó. Perdeu, hashtag perdeu, Playboy. Perdeu, da próxima é alcoólico. Eu só vou perguntar pra ele, vou perguntar pra ele, porque eu tenho vontade de conhecer Cancún. Então. E lá em Cancún tem um drink lá, eu não me lembro o nome, mas você deve saber, porque mas é o mais conhecido em Cancún. O pessoal saiu daqui de Toledo, inclusive foi pra lá, e é um... Marguerita. Como é que faz? É boa. Marguerita, teoricamente, seria uma caipira, né? Seria com uma tequila. Ah. E feita à borda de sal. Basicamente. Na verdade, assim, o que acontece? Todas essas caipiras, marguerita, o que vai, limão, eles são chamados de sor. Então, o Brasil chama de caipirinha, mas fora é cachaça sor. Seria um mix de limão e açúcar, mais a bebida alcoólica. Então, por isso existe wine sour hot, que é o whisky o vinho com o limão, o açúcar e daí uma geleia de pimenta, por exemplo. Então, assim, a coquetelaria, se você for pesquisar ela, a base é a mesma. O que muda é os ingredientes que você vai fazer, mas a base em si dos drinks é a mesma. É a mesma. Olha aí, ó. Tá ali pronto já. E aí você, Jonei, você quer perguntar? O que você quer perguntar pra ele? Pergunta um drink aí que você tenha vontade. Ou o seu Vinícius, né? O Vinícius, é o seguinte, Dia dos Namorados tá chegando, vou mandar um recadinho pra você, hein? Dia dos Namorados tá chegando, você trata de aparecer, homem. Depois não reclama. É verdade. Né? Hashtag fica a dica. Na verdade, eu quero acompanhar ele fazendo, como foi uma sugestão de nós trazermos drinks não alcoólicos, porque, de certa forma, tem uma gama, tem um público que adere a isso, né? Eu quero acompanhar o passo a passo dele aqui, e a gente tá fazendo aí também. Você, casa, né? Por exemplo, né? Hoje eu procurei fazer isso, trazer drinks fáceis. Existem drinks com xaropes coloridos. Então, assim, a pessoa não vai lá comprar um xarope de 60, 80 reais. Por exemplo, um Monan hoje tá 50 reais. Você vai comprar para fazer um drink em casa. Que tá vai bom. Fazer, às vezes, uma vez só. E às vezes nem gosta. Nem gosta. Exato. Que é o caso desse aqui do xarope de romã. Você sabia que isso aqui é xarope de romã? Não é groselha, não. Eu achei que era groselha também. Chama granadina, ó. Olha aí, ó. É um xarope, acompanha tus tragos. Hã? Olha só. Você que tava falando de Cancún aí no México? Aí, ó. Ó, então aqui, ó, vamos repetir aqui a caipirinha de morango, ó. É morango, açúcar. O açúcar é na proporção do que o cara gosta. Na né? verdade, do mesmo. Do sonho. Olha aí. Até mesmo quando eu faço, você pode pegar por esse aqui, ó. O açúcar fica embaixo. Então a pessoa, se ela gosta mais doce, ela mexe mais. Mistura. E também depende da acidez do morango, né? Isso. Vai então, muito da acidez do morango. E também por causa da soda, que a soda é bem mais doce, então tem isso. Isso. Quer fazer? Quer fazer? Vai lá, Jana, passa aqui. Passa por aqui. Coquetelaria. É bem tranquilo, até eu já fiz. Ó, segura na base. Eu já fiz? Segura na base, você vai colocar, segura por cima assim, aqui. Então você vai colocar e girando o... Você não precisa pôr força, é jeito. Assim. Isso. Ele é um... Agora você vai fazendo assim. Sabe aquele... É um pilão, isso. Né, César? É um macerador. É um macerador. É tipo aquele pilão de cachaça que a gente usa. É isso aí, só que isso aí é chique. Não é aquele de... Mas se o cara não tiver esse aqui que é de metal, pode ser aquele de madeira também. Olha, já fiz caipira em casa. Antes, até com cabo de faca de madeira. Aí. Então, não existe. Só cuidado, não. Pelo amor de Deus, com a faca, né? Cuida. Aquelas facas velhas. Tá bom, Jana, tá bom. Isso, a gente deixa mais pedaços dele, porque depois eu vou explicar. É que tudo tem um segredinho. O César é malandro, cara. Ele vai fazendo, e aí ele vai falando assim, não, porque... Aí ele...
Entendeu? É, olha lá. Aí gelo, ó. Tá aprendendo? César, é... Não, esse não sai. Uma hora nós vamos trazer os com fumacinho. Isso. Eu gosto de completar a taça, até fica mais bonito o drink, né? Ô César, até vendo a Jana fazer, uma coisa que as pessoas às vezes em casa falam, pô, eu não consigo fazer o drink. Qualquer pessoa consegue fazer, às vezes não vai ficar tão bonito e tal, mas dá pra fazer. É uma questão assim, de gosto. Tá ótimo. Agora vamos lá. Você prefere soda, ela é mais doce, ou água com gás? Água com gás. Então, ei. Complete de água com gás. Eu acho que essa é uma dica bacana até para festa de adolescente, isso. De criança, né? Deixa o ambiente mais... Tivemos um... Isso. Agora nós temos... Aí agora... Agora nós temos um problema. Só ficou um canudo. Só ficou canudo de torção. Não, mas aqui, então... ó, vamos reaproveitar. Vamos reaproveitar isso aqui. Não vai ter problema nenhum. Aí, pronto. Ah, por que que a gente deixou ele com pedaços? Porque esse canudo tem uma pazinha. Então você consegue comer... É, que é isso aqui, ó, Jana. Eu vou mostrar de novo. Esse aqui foi feito especialmente pra mim. Né? Olha aqui, ó. Aí você pega o moranguinho, ó. Ó, ó, ó. Ó. Ah, e daí você toma, ó. Delícia. Então, você vai colocar o canudo pela lateral. Eu tomei quase o drink inteiro, Jéssica. Até descer. Isso, por lá. Isso. Até encostar no fundo e puxar pra frente, trazendo o morango pra cima. Aqui você tá misturando os sabores. Tá, ele faz isso algumas vezes. Porque assim, o que acontece? Se você começar a mexer, como tem gás, ele vai perder o gás e vai ficar insosso. Então tá. Não, tá vendo? É isso que eu falei, ó. Todo tem um macetinho. Que muda o sabor do drink, isso, né, César? Né? Até porque... Já pega a cor na água. Isso. Ó, já. Já muda, né? Agora já pode... Já posso degustar. Provar. Pode degustar. Açúcar, caipira. Olha aí. Gostou, Jana? Gostei. Muito bem. Ó, reforçando então, neste sábado amanhã, a Ordem dos Demolei aqui em Toledo estará nos supermercados da cidade fazendo arrecadação para a campanha Barriga Cheia, Sorriso no Rosto. Quem puder ajudar, por favor, pode ter certeza que é uma causa muito justa, vai estar contribuindo, tá? Nesse sábado, dia 1º também, no dia 8 de junho. Vamos pro sextou? Vamos pro sextou, Jéssica! Café Mambo. Hoje tem Electronic Night. Electronic Night. Noite eletrônica. No Café Mambo. Já. Eu tô vendo, Jéssica. Tá empolgadíssima. E, com Gui Nogueira, Calabrese e Paulo West. Certo. Smirnoff, mais Citrus, R$99. Vai ser 5 unidades, R$30. É o baldinho, tá? É o baldinho. Mulher fria até meia-noite, tá? Mulher fria até meia-noite, aí, tá vendo? Mas você não se empolga muito não, que é tua patroa, chilepa em você. E é braba, hein? Eu conheço, é braba. Amanhã, no sábado, tem A Estrangeira, com MC Galvão. Lá no Café Mambo. Lá no Café Mambo. E daí, no Empório. Certo. Dia 30 de maio, que vai hoje. Hoje. Vai ter Matheus Marcolini, Luz Amarela. Feminino e Universitário Free, até meia-noite mesmo. Muito bem. E amanhã tem o Iteria Argentina, lá no Abbey Rose. No Abbey Rose, que a Aline é fãzaça. E ela sócia. Vai também, porque é feminino frio até meia-noite meia. Ah, vai, lá. Certeza. Vai. Feminino frio até meia-noite e meia, ela vai. No Clube Olímpico. Olímpico do meu amigo Ivan. Hoje, sexta-feira, tem Leonardo José Rico, os covers oficiais. Opa! Mais banda Hora Nacional. Ingresso, boa! Quase R$20 até... 23 horas de sexta-feira. Até hoje, 23 horas. E por enquanto é isso. Muito bem. Ô César, mais uma vez, obrigado. Então é o seguinte, dia 12 de junho, Dia dos Namorados, César vai trazer o bar dele aqui. É isso? Sim. Pode ser? Sim. Eu já tô. Vai fazer drinks especiais à base de pimenta. Tá, no Dia dos Namorados, esquentar o relacionamento. Isso aí, Jéssica. Para esquentar o relacionamento, drinks à base de pimenta, drinks exóticos no Dia dos Namorados, dia 12 de junho. Casais. Que é uma quarta, né? Isso.
Isso. Quarta-feira, cai numa quarta-feira, dia internacional do sofá. É, exatamente. E você pensa que sorte que eu tenho, eu só dou um presente de aniversário de dia dos namorados, cara. Ah, não acredito. Porque o aniversário dela é dia 13. Aí. Eu acho aí não dá. Ô, Muriel. Muriel. Mas é um presente melhor, calma. O presente vai ser maior. Muriel, por favor, né, Muriel, dá um jeito nesse piá, né? Muito bem. César, brigadão mais uma vez, lá da Drinqueteria. Só reforçando, então, o telefone é 99992-3882 no WhatsApp. Depois a Jéssica deixa ali nos comentários, Instagram, Facebook, só buscar lá, La Drinqueteria, nosso parceiraço aqui no programa é nosso. Obrigado, Adenilson. Jana, satisfeito? Ótimo, perfeito, adorei. Aí, viu? Tá vendo? E ó, um beijo pra você. Aline, obrigado pela presença também. Jéssica, obrigado mais uma vez. E obrigado a você que sempre se liga no programa É Nosso. Manda um abraço pro Celcinho, né? Celcinho também, Santista, ele às vezes não assiste ao vivo, mas sempre assiste depois. Então, gente, ó, beijo a todos, ótimo fim de semana. Não esqueça de ativar as suas notificações. Curta, compartilhe. Siga no nosso Instagram. Vem cá, Maurinho. Não fechou, hein? Vai, Mauro, rápido. Corre. Vem, Mauro Piscine. Correr não consegue. Correr não consegue. Aqui, ó. Daí, Mauro Piscine. Tudo bom? Tudo bom, Mauro? Oi, Mauro. Aí, ó. Gostou? Meu Deus. Não, não gostei ainda porque eu não provei, mas acho que eu vou gostar. Vai gostar, vai gostar. Prova esse aqui, que esse aqui é top. É bem a tua cara. Esse é um Sex on the Beach releitura. Eu conheço, já fui vários casamentos aqui já. Então tá aí, galera, ó. Mas não tem álcool, não? Não, não. Esse é sem álcool. Não, mas não pode, horário de expediente. Beijo a todos. O chefe tá assistindo, chefe, né? Chefe tá assistindo. Já não pode, chefe, não tem álcool. Esse não tem álcool. Ó, ótimo fim de semana, até segunda-feira.